saudade. Ai, que saudade tão grande. Dos meus netinhos. Pedrinho, Narizinho. Oh, meu Deus. Que alegria quando o Pedrinho chegava no sítio do Pica-Pau Amarelo para passar as férias. Ai, mas era uma alegria tão grande, tão grande, tão grande. Mas agora, Pedrinho, já é um urso. Já tem uma filhinha. A Narizinho tem dois filhinhos. Ai, que bisnetos lindos que eles me deram. Mas naquele tempo, oh, que maravilha. Eu vivi aventuras maravilhosas, fantásticas, com Narizinho e Pedrinho, com Nastácia. Oh, minha doce Nastácia. Ai, mas como era medrosa. Nastácia tinha medo de tudo. Se vocês soubessem como era endiabrada aquela bonequinha Emília. Nem vocês queiram saber. E o meu sábio Visconde de Sabugosa? Vocês sabem que ele foi feito de uma espiga de milho? É, uma espiga de milho. Nastácia fez com uma espiga de milho. Ai, mas é muito bom recordar tudo contando as nossas histórias para vocês. Mas antes, eu tenho que mostrar a vocês como era o sítio do Pica-Pau Amarelo naquele tempo. Aqui é o sítio do Pica-Pau Amarelo, onde tudo pode acontecer. A dona deste lindo sítio, Vovó Benta, é uma mulher maravilhosa. Mais do que uma doce avó, é uma companheira das aventuras de seus netinhos. Pedrinho, um menino herói, corajoso, intrépido, curioso e sempre faminto de inumeráveis aventuras. Esta é Narizinho, a prima de Pedrinho, uma delicada criatura, carinhosa e travessa, e obtém de todos o que deseja. Estes dois endiabrados com a amorosa tia Nastácia, velha amiga de vovó Benta e fiel participante das travessuras das crianças, construíram dois extraordinários bonecos. O sábio Visconde de Sabugosa, feito a partir de uma espiga de milho e incubado em uma enciclopédia de onde adquiriu uma sabedoria excepcional. E ainda a nossa estrela Emília, a boneca feita de retalhos. Emília é a irreverência, a determinação, a criatividade, o imprevisível. No sítio vivem também espíritos silvestres, como o Saci. Ou a Cuca, uma bruxa que ninguém sabe se é realmente muito ruim ou muito cômica. Assim é o sítio do Pica-Pau Amarelo. Ah, mas não vamos perder tempo, não. Vamos entrar num mundo mágico. É hora de começar a apresentar a primeira história que vai se apresentar durante esse mês. A Cuca vai pegar. E vocês, meus antigos netos, meus novos netos e meus bisnetos, eu espero que se divirtam muito com as peripécias vividas pela minha turminha do sítio do Pica-Pau Amarelo. O sítio do Pica-Pau Amarelo está apresentando...